For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you... Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos de volta ao meu canal. E mais uma vez eu tô aqui pra mostrar mais uma ótima oportunidade. Dessa vez é para moradia, lazer ou investimento, seja qual for a sua necessidade, com certeza essa daqui é uma ótima opção, tá? Então fica comigo até o final do vídeo, que é certeza que você vai gostar. A chácara é muito boa, tem 2 mil metros de terreno, um dos poucos condomínios aqui em Atibaia que tem acesso direto para a represa, um dos poucos também que estão muito próximos do centro da cidade. Você está em torno aqui de 7 quilômetros, todo de rodovia Dom Pedro. A casa é uma casa térrea, pré-moldada, muito boa, com 3 dormitórios e sala para 4 ambientes. A piscina também pega sol o dia todo, tem um pomar com vários tipos de fruta, mas o que vai chamar a atenção é a área gourmet, muito ampla, completa, praticamente um salão de festas. A documentação está toda certinha, aceita financiamento bancário e aceita permuta por casa em Atibaia e carro também como parte do pagamento. Todas as informações eu vou falar no decorrer do vídeo, elas também estarão aqui na descrição. E você que está me conhecendo agora, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e me seguir lá no Instagram, tem ótimas opções lá. Bora lá conhecer? E vamos lá, pessoal, essa daqui é a entrada da chácara. É, meu, terreno todo plano, tá? Para falar que não é 100% plano, lá no final tem um leve declivezinho, bem leve, para não falar que é 100% plano, tá? É, meu, fantástica a casa é pré-moldada, térrea, tem um espaço muito bom, tá? Tem 4 salas, cozinha, mas enfim. É, tá bem localizada, tá? Tá numa associação de moradores, mas para eu passar essas informações para vocês, vamos fazer o seguinte, vamos já para a prévia, que aí eu passo tudo certinho. Então vamos lá. A prévia é a seguinte, terreno 2 mil metros, 95% planos, tá? É, casa pré-moldada com 4 salas, ou mesmo que você queira deixar os ambientes um pouquinho maiores, dá pelo menos uns 3 ambientes. Cozinha, 3 dormitórios e um banheiro, não tem suíte na casa. Aparentemente aqui ó, são 2 lotes, tá? A parte da frente é um lote, a parte de trás é um outro lote. Então a construção praticamente está na parte do lote do fundo. E aí você tem a casa com a varandada, super fresquinha. É, na parte da frente é praticamente tudo pomar, tá? Então você tem um pomar imenso com vários tipos de fruta, todos produzindo. E aí você tem lavanderia, quarto de ferramentas, manutenção, né? Banheiro. E lá no fundo, que é, eu acho que é a parte que vai chamar a atenção de todo mundo aqui, é, você tem uma piscina boa, padrão, ali em torno de 4x8, 3,5x7. E aí você tem uma bela de uma área gourmet, uma baita de uma área gourmet, praticamente um salão de festas, tá? Tem forno, churrasqueira, forno e fogão a lenha e um baita de um espaço. Então você consegue fazer uma festa, um aniversário lá super de boa. E o outro detalhe aqui é o seguinte, esse loteamento, né, uma associação de moradores, é, vou chamar de condomínio, que é uma associação de moradores, é como se fosse um condomínio mais simples. E é o seguinte, é o único aqui de Atibaia, pelo menos com os terrenos desse tamanho, tá? Padrão aqui é 1000 metros, que tem acesso para a represa. Então, pelas imagens aí, pelo drone, você tem uma noção legal, ó. É, você tem a fácil acesso para a rodovia, você tá aqui do centro de Atibaia, você tá em torno aqui de uns 7 quilômetros, tudo de rodovia Dom Pedro. E caso você goste de esportes náuticos ou goste de pescar, né, um barquinho de alumínio, jet ski, essas coisas, o condomínio tem acesso ali, tem um acesso direto para a represa. Então colocou a embarcação na água, tá dentro da represa. E a chácara fica próxima desse acesso. Desceu um pouquinho, pegou a direita, já tá próxima desse acesso. É, documentação tá toda certinha, aceita financiamento bancário, aceita permuta como parte do pagamento, é, até um pouquinho a mais do que 50%, né, em Atibaia. Se você tem uma casa em Atibaia, de preferência térrea, a proprietária aceita como parte do pagamento. Se você tem um carro, também aceita como parte do pagamento e financiamento bancário. É isso, é, o condomínio ele tá sendo bloqueteado, né, então tem um pouco de estrada de terra,
Você vai pegar em torno de uns 100 metros, acho que nem isso. Mas o condomínio já tá bloqueteado, já começaram, já fizeram a principal, agora vão começar a descer aqui dessas que dão acesso para a represa. É isso, para o vídeo não ficar muito longo. Voltei aqui, terra firme e vamos lá. Então, ó, como eu falei, esse aqui da ponta aqui do começo da chácara, dá até para você ter um pouco de vista aqui para a represa, que você vê o espelho d'água aqui, ó. O acesso para a represa tá mais ou menos aqui nessa região. E vamos lá. Então, assim, como eu falei aqui, esse 1.000 metros, o terreno da frente aqui, é praticamente tudo pomar. Então, é uma judiação. Eu não faria isso, mas eu vou usar como sugestão, porque nem todo mundo tem o mesmo gosto que eu, né? Ó, vários tipos de fruta. Tem manga, carambola, tem caqui, tem uvaia lá no fundo, né? Aqui tem araçá, que é difícil de achar. Caqui tem dois pés, tem amora, jabuticaba tem três carregados, tem um que tá, nossa, carregado demais, tá mais lá na parte do fundo. E assim, o terreno é todo plano, mas caso você não goste, ou pegue um espacinho aqui do lado, aqui você consegue fazer um belo de um campo de futebol, né, nos padrões menores, pra não falar campinho de futebol, tá, tô tentando me corrigir aí. E é isso, muito potencial aqui o terreno, tá, e além de você conseguir deixar a chácara completa pra lazer, no caso aqui você pode morar super de boa aqui, realmente 7 km até o centro de Atibaia. Além de você usar para moradia, você pode usar para lazer, para investimento, que você consegue alugar fácil também. E aí, seja para lazer ou investimento, você ainda tem a opção de ofertar, né, para os seus clientes a parte de náutica, né? O cara tem um jet ski, um barquinho de alumínio, alguma coisa, você tem aqui acesso para a represa. Beleza? Vamos lá. Então, ó, como eu falei, tem manga carregado, pé de manga, essa parte da frente ela é toda gramada, então assim, esse potencial realmente demais. No vídeo passado eu fiz um vídeo que tinha essa frutinha aqui, ó, e aí eu não sabia o nome, até o pessoal me falou, né, agradeceu, quer dizer, me falaram o nome da fruta e eu agradeci. E aqui é o seguinte, ó, cereja ou cereja do mato, cereja... Uma outra escrita falou lá, um cereja, alguma coisa que eu esqueci agora, mas cereja do mato, que é aquela que parece um cajuzinho, sabe? Ó, achei uma aqui, ó, que parece um cajuzinho. Então, cadê? Dá pra ver? Dá. E é isso. Manga, acho que é esse pé só. Aqui é carambola, aqui é araçá. O de araçá... desviei um pouquinho o foco aqui, mas é jogo rápido, tá, pessoal? Eu tenho pé de araçá, eu tenho os dois tipos, ó, mas esse daqui tá super carregado, ó. Ela falou que só colocou o 10-10, né? 10-10 e realmente, ó, carregadíssimo araçá. Araçá é aquela goiabinha pequenininha, tem branca e da vermelha também. É praticamente uma goiaba, só que bem pequenininha, né? Voltei, e agora eu voltei com o foco. Amora ali no fundo, tá? Pinheiro bonito aqui, ó. Imagina Natal, né? Você enfeita tudo isso daqui, fica show de bola. Você ainda tem bastante terreno aqui que você pode ampliar. Eu não vou nem falar para fazer horta aqui, porque tem um canteirinho de horta ali no final, tá? Vagas, vocês perceberam aí que tem muita vaga para carro. Não tem garagem coberta, tem um pouquinho da varanda ali, que seria duas, né? Mas aqui, ó, muitos carros, não vou nem deduzir quantos, mas cabe bastante aqui. Essa é a casa principal e a divisa do terreno, que pelo vizinho aqui dá para vocês terem uma noção, ó, a divisa do terreno tá praticamente aqui, ó, passa bem na parede da casa mesmo. Então assim, as construções estão todas para a parte do fundo do terreno. São 340 metros de área construída aqui, tá? Então tem bastante construção. E vamos lá. Aqui, ó, é o pé que eu falei que tá carregadíssimo de... Olha o tamanho dele. De jabuticaba. Ó, pelo chão aqui vocês já vão ver, ó. Não sei se vocês vão conseguir, dá pra ver sim, ó. Olha o tanto de jabuticaba. E aí, olha o detalhe agora, ó. Gosta de jabuticaba? Olha o tanto que você vai ter aqui, ó. E é daquela maiorzinha. E ainda tem mais um outro pé lá no fundo, tá? Tá carregadíssimo também. Lá no fundo você ainda tem... pitanga. Eu não quero passar aqui para não pisar em cima das jabuticabas, mas tem um pé de... Você consegue agregar um pouquinho, né? Ó, ali no chão, vocês vão conseguir ver. Entre os pés de jabuticaba, tem um pezão de acerola também.
Deixa eu descer aqui, não era meu foco, mas já que eu tô aqui, ó, você consegue, tá vendo os amarelinhos aqui, ó? É o vaia. E aí o pé de, só que o pé de vaia tá no vizinho, tá? Mas tem bastante galho pra cá ainda, então você consegue ter acesso aí a bastante coisa, bastante uvaia. Suco de uvaia é muito bom. Enfim, já que eu fiz essa logística, vamos lá. Eu não sugeri fazer horta lá na frente, porque você já tem os canteiros de horta aqui no fundo, tá vendo? E aqui você ainda tem pé de mamão, um outro pé de mamão, ali é pitanga. Então assim, pomar formado, realmente formado. E aqui também dá pra vocês terem um pouco pelo menos uma noção, né, da área de lazer. Eu não vou mostrar agora porque eu vou mostrar a casa primeiro. Então aqui, ó, você tem lavanderia, quarto de ferramentas, banheiro. Ali é a área gourmet, né, praticamente salão de festa. Muito grande essa área gourmet, meu, top demais. E a piscina, e ali já tem a divisa do terreno, que dá acesso para uma outra rua. Mas é isso. Vamos, só pra logística ficar legal pra eu não precisar voltar, vamos conhecer já a casa, né? Então, ó, casa principal, você tem varanda, super aconchegante, tem vários pontos de rede, super fresquinha a varanda, é uma varanda larga, né? Super fresquinha, e ela tem essa parte do lado e a parte da frente dela é varanda. Então, assim, a casa é térrea, muito boa, vocês vão ver o espaço que vocês têm lá dentro. E fresquinha, então é um ambiente super convidativo, né? Você consegue ficar dentro da casa de boa e aconchegante. Então vamos lá conhecer. Você tem vários acessos, né? Vocês viram que tem duas portas ali na lateral. Tem um acesso também pela cozinha, mas eu vou fazer esse acesso aqui, que com certeza você vai parar o carro aqui na frente. E aí você vai já entrar por essa porta aqui mesmo, ó. Ó, então entrei, só pra vocês terem uma noção, aí eu já explico já, ó. Ó o tamanho dessa sala. Olhando lá de fora, você não tem a impressão de que a casa é tão grande assim. Então aqui praticamente você tem quatro salas, ou mesmo que você queira dividir ainda, você tem aí pelo menos três ambientes. Aqui é a sala de lareira, tá? Lareira de canto, você tem uma poltrona aqui, super confortável. Quando eu falei convidativa, é justamente por todos esses ambientes, ó. E aí vamos lá, sala de TV, aí você tem sala de jantar, sala de estar, e aí eu não abri as cortinas, mas fica bem mais clarinho os ambientes, tá? Esses dois vidros aqui, ó, não estão com cortinas, mas eles têm, com certeza tem película, tá quebrando um pouquinho da claridade. Tem essa porta aqui de acesso para lavanderia, e se eu abrir aqui, com certeza também dá acesso melhor claridade, né? Então sala de estar, sala de jantar. E aí esse corredor, ele vai me deixar nos três dormitórios. São três dormitórios, não tem suítes, mas tem o banheiro da casa. Por quê? Porque a ideia aqui, principalmente, não é você ficar aqui dentro, né? Você vai conhecer ainda a área de lazer. Você vai ver que, meu, tem muito potencial. Dá pra você aproveitar bem a área de lazer que você tem aqui. Cozinha também, super fresquinha e espaçosa, né? Móveis planejados. Ela tá virada pro corredor da esquerda. Então aqui também, caso eu precise, né, eu sair aqui, eu tenho acesso lá para a piscina. Tem área de serviço aqui fora também, que eu já vou mostrar, mas só pra gente finalizar aqui, ó. Então, corredor, ele vai me dar acesso aos três dormitórios. Esse aqui é o primeiro. São dormitórios espaçosos também, tá? Essa janela tá virada para aquela varanda maior, né, a mais espaçosa. Primeiro dormitório, segundo dormitório, aqui já tá virado mais para a parte do fundo, é um pouquinho maior esse dormitório. Terceiro dormitório, aí esse aqui já tá sem cama, mas tem móveis, guarda-roupas aqui, né? Virado para a varanda grandona também, só para vocês terem noção, aqui é embutido, né? Planejado, ó, mas o estilo rústico, show de bola. E o banheiro da casa, então assim, acomoda bastante, acomoda muito bem, tá? Super funcional a casa, por isso que ela serve para moradia também, né? E é isso, vou sair aqui. Essa parte a gente já conhece, né, dos pés de fruta. Ó, um ventinho legal que passa aqui. E agora a gente vai conhecer a parte principal, né? A parte, acho que vai chamar a atenção de vocês, que é a parte da área de lazer. E vamos lá. Eu falei para vocês que a área construída, ela tá toda aqui no final do terreno, né? Então aqui, ó, já começa praticamente. Você
Você tem uma lavanderia muito boa. Olha que lavanderia show. Show de bola. E aqui é o detalhe, né? Aqui como é laje, ó, fica muito mais fresquinho ainda. Tanque, máquina de lavar. Realmente um espaço legal. E você tem um banheiro aqui também, ó, banheiro completo. Ó, o acabamento é um pouquinho mais retrô, mas, meu, super funcional. Você ainda tem um espaço gramado com bastante potencial, que você pode fazer bastante coisa aqui ainda. É, mesmo que você consegue usar a área da piscina, né? E ainda consegue trazer mais pra cá também, cadeiras, esse tipo de coisa. Aqui você tem um quarto de manutenção, né? Pra guardar ferramentas, alguma coisa. Isso daqui sempre tem que ter, né? Sempre bem-vindo, ó. Máquina de lavar, de cortar grama. E beleza. Aqui você tem banheiros. Aí aqui é masculino e feminino, tá? Vou abrir um aqui pra vocês terem noção, ó. Ó, banheiro masculino é menor. Como a família tem mais mulheres, optaram por deixar o feminino maior um pouco, ó. É a parte do banheiro. Então masculino, na verdade, é um lavabo. E o feminino é um banheiro completo. Aqui você tem mais um outro cômodo. Também pode ser para auxiliar, né, na manutenção, alguma coisa. Ou você consegue fazer um dormitório aqui de boa, tá? Cabe aqui uma beliche, se acomoda aí mais umas duas pessoas tranquilamente. E beleza, aí aqui já é a parte da piscina, né? Então seu dia a dia mesmo você vai passar aqui, 2 degraus para descer. Piscina show de bola, pega sol o dia todo, é em fibra, tá? No padrão mesmo, 4x8, ainda em torno de uns 3,5 aqui. Tem bastante espaço nas laterais, bastante espaço mesmo, ó que legal. É, então você consegue colocar bastante cadeiras aqui, cadeiras lá. É, aí na piscina não tem jeito, né? Eu sempre falo, ó, arecas, bastante arecas para dar aquela um pouquinho de privacidade. Você tem ainda um espaço legal aqui no fundo da chácara. Tô tentando pegar o ajudante ali, mas ele sempre se esconde. Olha lá. E aí você tem o mesmo espaço que você tem aqui na parte da frente, né? Antes de chegar na piscina, você tem aqui na parte do fundo. Então você realmente consegue ampliar para fazer alguma coisa. Até uma quadra pequena, né, de vôlei, alguma coisa para você jogar uma bola. Enfim, e aí agora é a parte, pelo menos a parte que eu achei principal aqui, que é a parte que te chama a atenção, ó. Isso daqui é tudo área gourmet, ó. Você tem uma varanda legal, com alguns pontos de rede também. E aí vamos lá. Olha que show de bola isso aqui. Olha o tamanho dessa área gourmet. Ela é toda fechada. Ela é toda fechada. Então, assim, na verdade aqui é tudo espaço de salão. A área gourmet mesmo, né? A parte efetiva, ela tá aqui, ó. Aí aqui você tem churrasqueira, forno e fogão a lenha. É praticamente uma cozinha externa, né? O guerreiro tem parte ali de corte, uma pia grandona com duas cubas, fogão. Então, se vai fazer uma cozinhar para mais pessoas, você faz aqui nessa parte aqui, ó. Que show de bola. E aqui dá para vocês terem uma noção do tamanho do salão, ó. Olha que tamanho grande. Ele tem em torno aqui de, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, em torno de uns 5, 6 metros de largura. É muito grande. Pé direito alto, então super fresquinho, ó. Várias janelas com a porta-balcão. Então a iluminação aqui é boa. E para não precisar voltar, né, para a parte construída lá em cima, você tem um banheiro. Então aqui a área gourmet é completa em tudo, tá? Em si, o valor aqui tá muito bom, tá? Muito bom mesmo. O fato de aceitar financiamento bancário, aceitar permuta em Atibaia como parte do pagamento. Então faz com que seja um imóvel diferenciado. A localização é boa, muito boa, que é em torno aí dos 7 quilômetros que eu falei para vocês. Aqui é o acesso para a rua de baixo, né? Tem um portãozinho social, uma azaleia, isso daqui eu não sei o que é, mas é bem bonito, a plantinha branca. Aqui é a azaleia, aquela mais rosa. Em si, é um imóvel muito bom, tá? Então, recapitulando, 2 mil metros, 340 de área construída, é completa. Para lazer mesmo, faltou só o campinho de futebol, mas tem espaço para você fazer. Mas tem o principal, né? Que já é um pomar formado, com vários tipos de fruta. Tem um acesso para represa. Casa super convidativa, né? Aconchegante também. O acesso é bom. É, então você vai pegar aqui em torno aí de uns 100 metros de estrada de terra. E é isso.
tá? É um imóvel diferenciado para moradia, lazer ou investimento. Com certeza aqui você está fazendo um bom negócio. E aqui eu vou finalizar o vídeo. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, que a chácara é sensacional, diferenciada por vários fatores, tá? Principalmente documentação, localização, um dos poucos condomínios que tem acesso direto para a represa, casa térrea, com quantidade de dormitórios boa, e a área gourmet, que vocês viram, é sensacional. Praticamente um salão de festas. Todas as informações estão aqui na descrição. Você que está me conhecendo agora, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e me seguir lá no Instagram. Forte abraço e até o próximo vídeo.